Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos Humanos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e igualizado no vídeo de hoje eu vou estar tá comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale e pra começar né, logicamente eu quero falar da próxima temporada, hoje a Epic Games né, de novo postou aí pra gente mais duas skins né, dois conjuntos completos que vão aparecer no próximo passe de batalha, um deles é da skin da Imani, acho que é assim que se fala, que essa skin, aí feminina né de óculos 3D para ser sincero, mano eu achei essa skin mais legal com esse design do jogo do que na concept tá ligado eu achei ela bem bonita até me surpreendendo né, de forma positiva e a gente pode ver né também os outros itens do conjunto a mochila também tem a Delta essa aí acho que é o item mais louco né muito interessante a picareta e o spray né a gente pode notar né claro que a skin ali todos os itens tem meio que esse design de anime certo eu sei que muita gente gosta muita gente não gosta aquela parada um pouco polêmica mas eu achei né que nessa personagem, né? Pelo menos aí ficou bem legal, né? achei que combinou bastante com ela. E outra skin, manos, é a Psycho Punk, que é a coelhinha. Eu já tinha achado ela muito linda, tipo na concept, e agora na versão 3D a gente pode ver no formato já do jogo, ficou sensacional também. Acho que com certeza vai ser uma das minhas preferidas aí do próximo passe. Essa aí é a mochila dela, manos, muito da hora também. Tem aí a Asa Delta, que acho que é o pior item do conjunto, não é simples que tem, a picareta, ó, também ficou bem legal, curto muito esse estilo assim, né, tipo, que é garra assim, como se fosse uma espécie de luva, né? Que não é tão grande, acho interessante. E por fim é né, o spray aí do conjunto. A gente pode ver que a Game está liberando sempre tipo esse padrão, tá ligado? Skin, mochila, asa delta, picareta e spray aí de todas as skins. Ontem, né? Foram duas, hoje mais duas. Talvez amanhã sejam três, né? para fechar sete, todas as skins do passe. Então, né? Tá faltando como dá pra ver na tela, né? Tirando a skin do Eren, que é a skin extra, né? Que não conta. Tem aquela skin ali de cima, né? Que é o atemporal. Né, uma nova versão da Temporal, né, provavelmente uma skin feminina. Do lado direito, né, aquela skin ali do, do esqueletão com fogo também. E ali embaixo, né, a gente pode ver também ali aquela skin também, né, meio pegando fogo ali, bem diferenciada. Talvez, né, os três conjuntos aí sejam anunciados pra gente amanhã pela Epic Games, né, afinal amanhã, né, vai ser o último dia, sexta-feira, já vai iniciar a próxima temporada. E outra coisa que a gente pode ver é que nessa imagem aqui da Psycho Punk, ela está em cima de uma moto futurista. Então, manos, provavelmente essa aqui, né, vai ser a aparência da moto que vai chegar na temporada 2. Ontem eu falei né que aquelas a delta de moto aí do Lagartão poderia ser né, também o design da moto veículo, mas acho que esse aqui né vai ser o veículo o moto de fato chegando na né, né, de qualquer forma, motos futuristas no né, próximo veículo a ser lançado no Fortnite, certo? O design né ficou bem interessante, combina bastante né claro com o tema aí né que já foi vazado que é o tema neon ali tudo mais da temporada 2 também. E outra coisa, mano, é que também né foi vazado ali as páginas, certo, dessas skins do Leaker, Shine High Apex vazaram aí pra gente e a gente pode ver então, né, que é aquela skin feminina do lado esquerdo a gente vai liberar, né, atingindo o nível 20 aproximadamente, a coelhinha nível 70, né, então vai ser a penúltima provável, né, que a gente vai liberar no passe e a última skin é do lado direito, no nível 86. Lembrando que essa aí vai ser a última skin que a gente libera, né, talvez tenha um estilo dela que a gente libera no nível 100, né, assim como foi o Eterno, né, um estilo diferenciado. Enfim, tá aí então, né, mais três skins que a gente sabe quanto que vai poder liberar já na próxima temporada. E sobre Sobre o horário da atualização, mas como eu falei, né? A temporada vai chegar na sexta. A Epic Games ainda não avisou nada, né? Tinha ficado aquela dúvida: quando que os servidores vão ficar offline. Será que quinta-feira, tipo amanhã, o dia inteiro o jogo vai ficar offline? E, pelo jeito, não. A Epic Games não falou mais nada. Então o que se espera é que realmente né, o jogo vai fechar na né, quinta-feira de noitão, na né, Sexta de madrugada, um pouco antes só da atualização. Depois vai ter atualização né, normal da nova temporada, como se fosse uma atualização massiva mesmo, tá? Não acho que os servidores vão ficar muito tempo offline, talvez fique ali algumas horas. Tá ligado? Tipo, fecha ali por meia-noite, volte umas 5, 6 da manhã, né? Mas acho que não muito mais do que isso, não mais do que 24 horas. Por isso, hoje, tipo, talvez não seja o último dia de fato da temporada. Amanhã, né? Você vai poder jogar ainda, né? Um tempinho caso você queira pegar mais alguns níveis. E vale lembrar vocês, manos, que claro, né? Vai lançar nova temporada sexta-feira. E como eu sempre tô avisando aqui, né? É uma época muito, muito importante aí para os criadores de conteúdo. Então, se você não tá apoiando ninguém, não esqueça de apoiar algum criador. E se você quiser apoiar aqui o canal, fica muito agradecido aí de coração mesmo. Se você usasse a tag Vagabito na opção de apoio um criador da loja, isso vai ajudar demais, tá? ajuda muito mesmo aí quem cria conteúdo, já agradecer muito aí geral, né, que estiver me apoiando. E olhem só, rapaziada, agora eu quero comentar com vocês sobre o que vocês acharam dessa temporada, primeira temporada do capítulo 4. Eu tava vendo uma discussão esses dias no Twitter sobre a melhor primeira temporada e essa aqui foi uma das mais faladas, tipo, de forma positiva, né? A galera realmente gostou muito aqui dessa temporada. E eu concordo, vou falar para vocês que eu acho até inclusive que foi a melhor primeira temporada de todas. Tipo, a primeira temporada do capítulo 1 é até difícil dizer, né? Porque foi o início do jogo, então, né? Acho que nem entra muito nessa discussão, tá ligado? Tipo, claro, né? Que o jogo na época não tinha tanta coisa, mas foi o lançamento do jogo, então não tem muito o que falar. Agora, a primeira temporada do capítulo 2 mudou tudo, né? Foi a primeira vez que o mapa mudou, né? Que a galera ficou bem empolgada, foi uma sensação, né, de jogo novo de fato. O que, que acho que isso não teve, né? Tipo, quando lançou o capítulo 3, capítulo 4, quando teve o capítulo 2, acho que aquele momento em específico a galera sentiu num jogo diferente, né? Quando se repetiu depois nos outros capítulos, não foi a mesma sensação, acredito eu, né? Mas fora isso, aquela temporada 1, tipo, ela foi muito extensa, muito longa. Ficou muito tempo sem atualização, se eu não me engano, foi a temporada que mais longa do jogo, né? Tipo, que mais também não teve atualização, não teve novidade. Ela deixou, né? Desejar bastante nesse sentido. Aí tem a primeira temporada do capítulo 3 que eu gostei bastante, né, falar pra vocês que eu achei bem legal, né, toda virada de temporada é muito legal, e acho que a é do capítulo 3 né? teve sim mecânicas novas, o de batalha tá muito legal, mas eu não senti muito aquela diferença no jogo, sabe, eu não senti tanto que foi aquela mudança assim de capítulo como foi agora no capítulo 4, que eu também senti aquela uma sensação parecida como foi no capítulo 2, né, não tão exagerada porque naquela época, como eu falei, foi a primeira vez é né, uma sensação única, mas eu senti que muita coisa no jogo mudou aqui nesse capítulo, e a primeira temporada, né, teve muitas atualizações, muitas novidades, itens voltando, itens com mecânica diferente, né? Por exemplo, o martelo ali tudo. Eu gostei, mas falar para vocês teve até o falcão ali né que lembra bastante tipo aquela mecânica do míssil teleguiado que a gente vai controlando. Eu achei bem diferenciada essa temporada. Acho que muita gente gostou também, né? Mas enfim, pode comentar a sua opinião. Qual que você acha a melhor primeira temporada? Será que essa temporada cumpriu o seu papel? Na minha opinião, de fato sim, tá ligado? Eu não tô aqui falando para babar ovo, não, mas acho que realmente foi uma temporada que me agradou bastante em vários sentidos, né? Fica à vontade para falar aí embaixo que você pensa sobre isso também. E para finalizar, mano, ainda debatendo né, um pouco sobre essa temporada. Tipo assim, né, o mapa vai mudar bastante, então né, tô mostrando aí na tela o mapa atual. Quais locais vocês acham e que vocês querem que mude aí na temporada 2? Afinal, com certeza alguns locais vão sair, certo? Comenta aí né, sua opinião também sobre isso, quais locais você quer que mude quais você acha que vão mudar, né? Porque são coisas diferentes, né? Tenho certeza que boa parte do mapa vai mudar, né? O que é uma coisa positiva, mudança no mapa sempre é muito bem-vindo, né? Mas enfim, eu queria trazer esse assunto aqui para vocês também, comentar suas teorias aí do mapa da temporada 2, né? Que já começa finalzinho aí da semana. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou, mano, deixa o um likezão aí porque não custa nada e me ajuda muito, né? Fique ligado que amanhã provavelmente mais três conjuntos vão ser anunciados os época, né? Claro que eu vou mostrar tudo aqui para vocês praticamente todo o Paz de Batalha a gente já sabe, né? Enfim, né? Claro, né? Todas as novidades amanhã no canal né? sobre o finalzinho aqui dessa temporada também. Então é isso, manos, aquele abraço se vemos no próximo vídeo valeu, falou-se eu fui!